qual a importância de você fazer o escorvamento ou sangria deste produto amortecedor? Por quê? Bom, esse produto saindo de fábrica, ele sai nesta posição na linha de produção, na vertical. Quando vai para depósitos, autopeças, ficam nesta posição aqui, certo? O que acontece? Forma-se bolhas aqui dentro deste tubo, ok? E o que acontece? Acontece que se você não fizer o escorvamento antes da aplicação deste produto, terá alguns problemas, como batidas secas na haste, algumas folgas, perca de garantia, durabilidade do produto. Então, faça o procedimento correto, que é o escorvamento do amortecedor antes da aplicação, beleza? 10 ou mais vezes antes de aplicar. O que é escorvamento? Bom, primeiro você tem que baixar esta haste até o final por 10 ou mais vezes antes de aplicar e tudo certo. Sucesso para você!